rapaz. E foi, chegou agora? Pô, fui lá no mecânico ali, cara, mas não. E que aí Não tá lá, não não. vem não. Não vem vai vir não. arrumar. Não, isso não pode vir agora, não. E agora, moço? O que foi mesmo no carro? Não, que tá com um barulho estranho, hein? E é? É, que acelera bem pra mim, acelera aí. Acelerar? É, pra tu ver. É o carro, animal! Que é, moço? É o carro! É o carro? Ah, é o carro, pensei que era a moto. É aqui, né? Não para não explicar as coisas, moço. Oh my god. Foi burro demais.